Boa tarde, pessoal. Meu nome é Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium, canalizador da mesa cósmica cigana. Estou aqui com a Karen Rodrigues hoje aqui. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Karen Rodrigues, do canal Karen Rodrigues. Mais tarde a gente vai estar subindo no meu canal. E, peraí, canalizadora da mesa multidimensional, você tem que Ah, tem que me falar, pô. apresentar? É lógico, o pessoal não te conhece, é o público do meu amigo aqui, ó. Sou terapeuta multidimensional, especializada em terapias multidimensionais e canalizadora de várias mesas arcturianas. Gente, a gente hoje estamos tudo especial aqui, porque a gente está com o nosso amigo aqui. Ele tá com. Olha, tem. Eu deixei ele no forno porque ele estava esquentando as informações. O Rudimar, você veio com tudo agora, né, Rudimar? Boa É, tarde, estamos. seja bem-vindo. Boa tarde, como é que estamos aí? Bem-vindos todos do canal aí. Karen, prazer estar junto aqui nessa live. Obrigado por estar aí junto. E obrigado, Wagner. Obrigado à tua disposição e ao amor aí pelo trabalho. Bom, começando, o internauta já falou, faz uma pergunta para ele logo no começo. O que era? O que é era de luz? Espera aí que a O Karen que vai. era da luz? Bom, Perfeito. deixa eu só te apresentar aqui para o pessoal do meu canal. Você é Certo. astrônomo, né? E Sim. ele é também entendedor da questão espiritual. Então, hoje ele vai fazer um esclarecimento dessa questão do Sol de Alcione, o Sol Central Galáctico, porque nós temos a informação não dentro da ciência e nem da física, nós temos a informação dentro do que os mentores, as coisas que a gente canaliza, que nos passam, e a gente não é especializado nisso. Então, hoje a gente trouxe uma pessoa que entende, né, que é astrônomo, então ele pode fazer a junção da física, da ciência, junto com a espiritualidade. Então chegou uma pergunta: o que era da luz para você? Perfeito. Então, nas exposições que aconteceram anteriores, houve uma colocação que o Sol Central de Alcione, né? E isso não está preciso, isso não condiz com a realidade. Por quê? A realidade de Alcione está ligado à era de peixes, à era do Cristo. Por quê? Porque nós não estávamos dentro da luz, nós estávamos fora da luz central. Então, Alcione, que todo mundo comentava, Alcione refletia a luz central, que refletia no Sol, que refletia na Terra. Então, agora, não é mais correto usar Sol central de Alcione. Por quê? Porque agora nós recebemos a luz direta. Todo o sistema solar está banhado pela luz do Sol Central Galáctico. Esse Sol Central é um buraco negro, ou vários buracos negros concentrados. Estrelas mega gigantes, as maiores estrelas estão lá. E a soma de tudo isso emana raios. E esses raios são chamados, aqui na nossa cultura, na existência do sistema solar, pelos acontecimentos, é chamado de era de luz, em oposição a acontecimentos contra a vida, que era chamado era das trevas. Certo? Então, o que significa o período de trevas e o período de luz? Então, eu senti essa necessidade de esclarecer de uma forma astronômica. Por quê? Porque é bem entendível hoje. Isso já vem sendo estudado há muito tempo. Uma das referências do meu estudo é o livro Código de Orion, do Patrick Jarrell. E o Código de Orion fala da ligação do nosso sistema solar, diretamente ligado ao destino de Orion, e Orion coordena a vida nossa nesse canto aqui da Via Láctea. Então, os egípcios sabiam disso. As três pirâmides são as três Marias, que são o cinturão do arqueiro
né, que tanto é representado no, nos, no, na cultura egípcia. E a cultura egípcia, toda ela, todas as informações estão voltadas para Órion. Porque Órion é o determinante do que vai acontecer na Terra. Conforme a posição que Órion vai assumindo, eles tinham as informações do que iriam acontecer na Terra. Então, Órion é, é uma das chaves do entendimento. Por isso que Órion nunca some. Órion sempre é visível em todo o planeta. Quando ele fica quase invisível num lado, no horizonte, ele está dividido de um lado para o outro lado. Então, estão vendo ele no hemisfério norte e no hemisfério sul ao mesmo tempo. Quando ele fica nessas posições, aí são períodos catastróficos, que os egípcios mapearam tudo isso. Então, sentindo essa necessidade, é que nós vamos entender um pouquinho como é que funciona isso. Certo? Antes, antes de você falar, porque é interessante o que você falou, é, por eu ser canalizadora, é, em 2016, me chegou a informação através dos arcturianos que o Sol Central Galáctico estava pulsando, Central Galáctico, tá? O buraco negro, estava pulsando diversas informações para formatar todo o nosso quadrante da galáxia. E nós aqui na Terra receberíamos toda essa informação que viajaria pelo cosmos, eu estou te falando de uma maneira espiritual, não científica, tá? E que é, o nosso arquivo akáshico, né, de todos os seres existentes que estão aqui no planeta Terra, é, está no Sol de Alcione, e que o Sol de Alcione iria receber é, toda essa emanação, e a partir dele emanaria o Sol, e do Sol entraria aqui para a gente captaria toda essa informação através do nosso DNA. E eles falaram também do que o entendimento que nós temos, assim, dentro da nossa filosofia e da história, do tal do Ronabicu, né, que eram os maias que deixaram esse legado, e que a gente tinha saído do anoitecer galáctico e ido para amanhecer galáctico. Então, cada tipo, anoitecer, amanhecer, é não sei quantos mil anos, e eles têm a era, né? Era de peixes, era de aquário. Então, sim, me explica, dentro da ciência, do que foi isso, né, da física, o que foi isso que foi passado para mim, para eu poder entender se você está falando que a gente recebe direto. Isso naquela época, né? Agora a gente sabe que o Sol Central Galáctico ele já está emanando esses flashes, que a gente chama de flash solar, e não precisa mais de Alcione, mas até 2016 precisava. Me explica isso, é, o que significa? Perfeito. Os maias, eles estão ligados aos decodificadores, à matemática, é a especialidade deles, né? Tanto é que eles tinham todas as coordenadas aqui. Então, os maias, com o calendário que eles montaram, dividiram período de trevas e de luz, certo? Cada período dura fatias, que são chamados de eras. Então, nós dividimos esse circuito em 12 pedaços. Um círculo, que a gente viaja no cosmos em círculo. Depois a gente vai ver direitinho. Então, do período que nós estamos na não-luz, nós estamos fora do eixo galáctico, abaixo ou acima, certo? Quando nós estamos no eixo galáctico, na superfície do disco galáctico, para atravessar o disco galáctico, leva 2.000 anos. Então, por isso que dizem que é 2.000 anos de luz. Atravessando o disco, 2.000 anos de luz do centro da galáxia que bate em nós. Que luz é essa? Luz fotônica. Fótons, raios gamas. Então, essa luz tem um comportamento bem atípico. A gente chama de luz, mas é muito mais do que luz. Então, quando se fala do, como tu disseste, o período de não luz, que são, é um período de 11 mil anos, certo?
que é o período que nós não estamos no eixo. E aí bate a luz através de Alcione, das Pleiades, e reflete em nós. Então, nós recebemos um pouquinho dessas informações. E lá também ficam os registros. Por quê? Porque ele foi o intermediário. Então, o que acontece? Quando nós estamos dentro da luz, já não é mais necessário pegar aqueles registros, porque os registros nós acessamos diretamente a nós. Como é que acontece isso? A luz fotônica, ou os raios gamas, eles não produzem sombra. Olha que interessante. Ele tem comportamento duplo. Ele tem uma partícula, que quando a partícula está aqui em nós, tem uma partícula oposta, no lado oposto da galáxia. A luz fotônica é dupla e ao mesmo tempo é uma. Então, com a luz da verdade, que essa luz transpassa sem sombra, ela ativa as memórias nos cristais dentro do sangue. Está tudo registrado dentro, né? E aí é que nós... Sim. Bom, pode falar. Eu fiz parte do grupo do Cosminho, né? E lá eles são muito cientistas, o Cosminho do Ponto Energético. E a informação que eu recebi espiritualmente é exatamente isso. Nós temos os cristais dentro de partes piramidais dentro do sangue. Formas tá. Icosaédricas. Icosaédricas, tá. E quando eu falei isso no grupo, eles me massacraram, porque a maioria ali são terapeutas da área da saúde, né? E eles começaram a me mandar um monte de foto do sangue, como é que é feito a aglomeração dos glóbulos, tá? E falou que não existe pirâmide. E eu aprendo na espiritualidade, porque eu era zero esquerda em ciência e em física. Legal. Ainda. Então, ótimo! Então, eu não tenho argumentos científicos, né, para falar com o cientista, porque o que eu recebo é isso. Então, ele começa a me pressionar na parede e começa a falar as nomenclaturas científicas e eu fico olhando. Eu não sei, eu só entendo, captei isso porque eu não sou cientista. Então, é isso que eu tenho para te falar. E aí criou um debate horrível, né, que eu fiquei até chateada, porque eles não queriam aceitar o que eu estava falando. E a gente sabe que que você acabou de falar, os cristais, que têm formas piramidais, e eles são receptores de toda a informação nossa galáctica, inclusive da nossa família galáctica. Por quê? Aqui na terceira dimensão, a gente esquece o que a gente é, o que a gente foi, todo o nosso arquivo é apagado, né? Mas está imprimido nas pirâmides, para que a gente não se desassocie do nosso self. E aí, por isso que é importante tomar sol e etc e tal, as meditações, enfim. E para mim explicar isso foi complicado. Que bom que agora você vai explicar, e aí é uma maneira de eu aprender para poder falar com essa galera. Eu chamei o Rudimar hoje, gente, que eu acho que quinta-feira que vem a gente vai estar aqui de novo, né, Rudimar? Tudo bem. Porque o que acontece? Teve um debate, a gente tem um grupo da TV Galáctica, e eu entrei bem no meio lá, que estava um debate, o Rudimar falando uma coisa e a pessoa falando outra, que nem a Karen estava falando. Aí eu falei, vamos fazer uma coisa, Rudimar? Foi no final de semana. Falei, vamos deixar para a gente falar disso tudo ao vivo? E ele veio hoje, gente, esclarecer um monte de coisa para a gente aí. Mas essa parte é interessante você falar, Rudimar. Vamos embora. Pois é. Então, isso acontece, do que você está experimentando, vocês estão experimentando, através das conexões dessa máquina viva, que nós somos pura geometria. E essa geometria é uma geometria em cima dos planos platônicos, das figuras platônicas. E o icosaedro é o que forma a árvore da vida. Então, é o que forma o nosso corpo, o que forma a nossa galáxia. E o movimento da galáxia é o movimento da vida. Por exemplo, tudo na vida é geométrico e circunferencial. E é assim que também nós estamos viajando na galáxia. Então, as pessoas que são especialistas, elas têm uma dificuldade, porque elas se afirmam em cima de preceitos da escola clássica. E aí é o problema. Só para vocês terem uma ideia, sabe os pilotos dos discos voadores construídos aqui na Terra? Tem um monte sendo construído. Temos bases na Lua, bases em Marte e por aí afora. A coisa está grande. Sabe como é que eles escolhem os pilotos? Não. Gente que não passou pelo sistema escolar.
Entendeu? Sério? Sério? Para poder entender. Sério. Imagina, pelo sistema escolar, tu aprende a física newtoniana. Como é que tu vai entender a física quântica? Verdade. Né? E eles ensinam tudo, e a escola é controlada pelos dracos reptilianos. Ponto. É controlada, com certeza absoluta. É. Então as pessoas saem de lá sem a visão. Então o que tu está passando é saudável, porque tu não está contaminada, e aí a gente pode corroborar isso. Como eu sou formado em filosofia, o que acontece? A minha necessidade era desconstruir para construir de novo. Eu não sabia o que era desconstruir. Então, eu fui intuitivamente montando o conhecimento. Até que a informação que nós não somos, nós fomos pensados para pensar que somos escravos dos dracos. A partir daí, tudo fez sentido. Por isso que a desconstrução é necessária. Mas nada assim especial, Não, é uma coisa normal. As pessoas não precisam tomar posturas de anjos. Ah, agora eu sou espiritual. Nada a ver. Na minha ótica, né? É apenas um comportamento de entendimento. E o conhecimento, a informação, o estudo, o desenvolvimento da intelectualidade faz com que as pessoas tenham mais luz. Ponto. Né? Isso aí. É isso aí. Então, assim, em cima dessa necessidade de esclarecer, vamos a essa imagem aqui, Wagner. Vamos lá. Para nós termos uma ideia do que é. A Vera Tolentino está falando, quem não aprendeu direito não precisa ficar sentir triste. Bom, nessa área acho que não, né? Eu estou muito feliz com... Olha, você nunca me deixou tão feliz como você me deixou agora. Quer dizer que eu, que não entendia nada disso... Eu sou contratado por eles para ser piloto. Digamos assim, por eles tu não vai ser contratado. Agora tu vai ser contratado pelo pessoal da luz. Sim, já estou aqui com vocês. Então aqui nós temos uma visão da nossa Via Láctea. Né? Nós estamos aqui, nesse pontinho aqui, ó, o nosso sistema solar. Certo? E nós estamos num braço. Esse braço aqui é o braço de Órion. Então, nós estamos no braço de Órion. Não é por nada, né? Aqui o braço de Órion. Aqui o sistema solar. E aqui a nossa chamada Via Láctea, que é uma galáxia. Por que que ela é Via Láctea? Porque os romanos, quando viam a noite... tinha manchas muito brancas, ela é linda, né? Todas as estrelas são lindas. Então, eles falaram que aquilo ali parecia leite. Então, era a estrada do leite. Certo? Por isso que deram esse nome. E aí, o que acontece? A nossa Via Láctea tem vários braços. Aqui, ó. Tem o braço Crux Cucum. Tem o braço Norma, braço Cygnus, tem o braço Perseu. Por que esses braços se formam? Da mesma forma que um redemoinho. Um redemoinho na água, quando tu tira a tampa da pia, forma um redemoinho. O redemoinho é o movimento da Via Láctea. Só que é bem mais gigante, né? Então... Na Via Láctea, nós temos um movimento, o nosso sistema solar. Então, aqui, voltamos então para outro arquivo agora, Wagner. Então, eu saio daqui, né? Isto. Vamos aqui. Ele deu uma caída, pessoal. Ele caiu, ele volta. Enquanto ele não volta, eu vou pedir para vocês darem like, compartilhar e comentar bastante
para que chegue no maior número de pessoas possíveis, porque o que ele está falando é bem interessante. É, a gente tem que agora, né, saber da real, da história real, dentro da filosofia dele. Então, que chegue no maior número de pessoas possíveis, vocês dando um like, compartilhando com os amigos de vocês, indicando a TV Galáctica e também o meu canal, Karen Rodrigues. Vamos esperar ele voltar. Melhor você avisar que ele caiu, Dorim. Pessoal, ele já está vindo aí, ele já vai entrar de novo, tá? Fica tranquilo. É, o interessante é que a TV Galáctica, a gente está melhorando as plataformas, melhorando tudo, não tem aí, é no outro celular. Melhorando, quero. Melhorando para vocês, a gente está trazendo novidades, que nem a tela compartilhada, os arquivos, os vídeos, que nem daqui a pouco, a gente vai estar com o programa Pet Zen, já com uma pessoa falando dos raios. Aqueles raios, sabe, que o seu cachorro ele se atrapalha, aquele raio que as pessoas sentem medo do trovão, a gente vai estar com uma pessoa só falando sobre isso, sobre os humanos e sobre os animais. Isso é interessante. Pronto, ele voltou, pessoal. Pronto, tá aí, meu amigo. Eu não entendi o que aconteceu. Você deve ter apertado alguma coisinha que caiu. Mas fica tranquilo que a gente já fez a propaganda aqui. Todo mundo aqui já tá dando seu like. Beleza, então. Então, aqui, ó. Vamos lá. Está vendo aí? Vou mandar para agora. Pronto. Então, essa imagem, como é que vocês veem aí? Aumenta mais. Bem mais. Certo. Deixa você... Consegue aumentar? Aqui. Vou fazer isso agora. Isso. Aumentou? Mais. Aí. Ótimo. Então, isso aqui nós estamos vendo uma cena do nosso sistema solar viajando na Via Láctea. Aqui está o Sol. Os planetas giram em redor do Sol. O Sol não está parado. O Sol está em movimento. Para vocês terem uma ideia, o Sol é um cometa. E tem rabo. Então, esse deslocamento acontece no giro da Via Láctea. Então, está girando e está viajando para frente. Está andando. Certo? Esse giro é assim, ó. Ele vai girando e vai andando. E vai contornando a Via Láctea. Porque o movimento do braço da Via Láctea vai fazendo com que ele se movimente junto. E todas as estrelas juntas se movimentam. Então, nessa realidade de movimento, nada muda. Tudo vai junto, girando um grande disco. E esse grau aqui, de 60 graus, é o grau de oscilação. Sabe peão, né? Alô? Estão me ouvindo aí, gente? Estão ouvindo, tranquilo. É, eu tenho um videozinho do Nassim Haramein, se você quiser, de 18 segundos, explicando esse movimento. Ah, pode ser, então. Tu queres colocar agora? Coloco, mas eu vou colocar do celular. Você não coloca dá, da onde? Tem que ser daqui. Então, peraí que eu vou colocar do... O Dorim vai pegar aqui, peraí. Perfeito. Então, enquanto isso, eu vou explicando, tá? Pode ir falando. Eu vou tirar o microfone para eu digitar aqui. Pode falar. Tá, então, o Sol está aqui, ele vai descer, vai subir e chegar e vai para frente. Esse movimento é chamado precessão. Ou seja, que precede, que vai para frente. É o movimento da hélice de um motor na água. É o movimento de tudo. Da construção da vida vegetal, da vida animal, tudo é circular. Mas é precessão. Por quê? Porque é para frente que vai a vida. Então ele entra aqui, ó, faz esse movimento e vai indo assim. E vai, e vai, e vai. Perfeito. Se nós vermos aqui, ó, ele formou um círculo. Ele não ficou no mesmo lugar, mas formou um círculo. Esse círculo aqui, em cada período que ele vai andando assim, muda a visão das estrelas que estão aqui juntos, ao redor. Então, dividindo isso aqui em 12 partes, certo? Nós vamos ter janelas, onde a gente vê os astros. E esses astros deram nomes a esses astros. Então, para dar uma volta inteira,
em todos estes astros leva 26 mil anos. Então, o movimento de precessão, que é uma volta inteira, leva 26 mil anos. Se leva 26 mil anos e as janelas aqui de visão foram divididas em 12 partes, então, cada período de uma visualização dessa janela para fora aqui dura 2 mil anos, mais ou menos. E as pessoas deram nomes a essas visualizações que viam assim. Então, deram nomes segundo os acontecimentos. Um período tinha muita água, muita água, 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 água. Eles olharam para o céu e interpretaram aquilo como sendo alguém jogando água. Então, botaram de aquários. Aí, depois, numa outra situação, viram muito... Depois de 2 mil anos terem passado, aconteceu outra coisa e eles associaram aquilo que aconteceu a touro. Por exemplo, morreu um monte de bois, não sabiam por que lá. Então, e viram para o céu e acharam um desenho. É esse o que você queria? Oi? Oh, olha a tela. Olha a tela. Tá, deixa eu minimizar aqui. Aqui. Ih, vamos peraí. Lá. Peraí, ele vai colocar de novo. Olha a tela agora. É isso aí mesmo. Legal. Pode aumentar. É que só tem 18 segundos. Ótimo, tá, é o suficiente para as pessoas entenderem. É, esse quem falou essa teoria foi o Nassim Haramein, né? O real movimento. Não é teoria. Não é teoria, é fato, né? Não é uma teoria. É fato. É fato, é fato. Isso. Perfeito. É isso mesmo. Então, né? Nessa imagem, nós podemos ver que nós somos um cometa. Uhum. Certo? Certo. Então, se nós somos um cometa, o sistema solar está viajando. E essa viagem do sistema solar faz com que ele tenha esse tipo de comportamento. Estão vendo na tela? Não, ele vai pôr agora. Vou colocar agora para você. Pronto. Ah, perfeito. Está na tela. Oi? Está na tela. Estão ouvindo? Estão vendo, né? Estamos aqui do ladinho, estamos na tela, pode falar. Perfeito, deixa eu botar aqui do lado. Assim, pronto, melhorou, né? Não, peraí que o Dorim vai arrumar. Tá. É, aumenta mais um pouquinho. Não, você fez alguma coisa aí que ele ficou pela metade a imagem. Vamos ver assim, então. Volta como estava antes? Não, aí, perfeito, deixa assim. Perfeito. Depois você tira. Tá, então eu vou explicando. Aquele movimento que ele vai girando no próprio eixo e, ao mesmo tempo, ele vai fazendo um giro grande, helicoidal. Esse giro gigante, helicoidal, uma volta desse giro leva 26 mil anos, como eu estava falando. E, a cada 2 mil anos, aparece estrelas diferentes. Por quê? Porque para passar por um agrupamento de estrelas ou por algum aglomerado de estrelas, leva 2 mil anos, aí depois aparece outro, depois aparece outro. Então, a cada período de 2 mil anos, mais ou menos, muda o mapa estelar. E a mudança desse mapa estelar denomina-se eras. Estas eras foram nominadas por acontecimentos acontecimentos terráqueos ou no sistema solar, e deram nomes. Então, quando tinha muita água, deram aquários, como eu falei antes, e assim sucessivamente. Esse período de 26 mil anos, dividido por 12 zodíacos, dá 2 mil cada um, mais ou menos. E ele sobe e desce, que nem uma minhoca. No disco galáctico, imaginem um golfinho saindo da água e entrando na água, saindo da água e entrando na água. É este o movimento que o sistema solar faz. Ele sai da água, ou sai da linha do eixo galáctico, fica fora 11 mil anos, ele faz todo o contorno, 11 mil anos, aí o que acontece? Ele desce e fica no eixo.
embaixo ele faz 11 mil anos, sobe, fica no eixo 2 mil anos e vem para cima mais 11 mil anos. Somando tudo, dá 26 mil anos. Eu digo isso para enfatizar que, quando ele está passando pelo eixo, pelo nível do disco da galáxia, ele leva 2 mil anos para atravessar. E esses 2 mil anos são, então, os chamados era de luz. Aqui nós temos outro exemplo. Está bem aí para ver? Tá ótimo. Nós temos outro exemplo do movimento minhoca, ou movimento tobogã. Ele faz isso, ó. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Girando no seu mesmo eixo, chamado heliocoidal, né? Que é isso aqui, ó. O nosso DNA. Olha. Entenderam? Por que o nosso DNA é assim? Louco mesmo. É esse o movimento. Interessante, né? Então, por isso que tudo que está dentro está fora. Perfeito. É. Hermes Trismegisto. Isso aí. É isso mesmo. E esse movimento... Aqui, ó. Entendem? Isso é o movimento de hélice. Por isso que chamamos a hélice do DNA. Porque é um movimento heliocoidal. Que é gira... Isso aqui é um movimento heliocoidal. Entendido? Entendi. Então, o sistema solar está aqui na borda. Ele desce. Aqui está na era das trevas. Quando chega no eixo, no plano galáctico, era da luz, 2 mil anos. Aí ele sai, era das trevas. Chamada, né? Culturalmente. Aí ele chega aqui, passa pela superfície galáctica, era da luz. Porque aqui ele recebe a luz direta, a luz fotônica do centro da galáxia. Não tem mais intermediários. Quando ele está por aqui, Alcione recebe a luz e reflete para nós. Ou quando está aqui. Alcione recebe a luz, que está em Pleiades, porque Alcione está mais perto, e reflete para nós. Então, esse movimento daqui, ó, até aqui, levou 26 mil anos. Certo? Certo. Um giro em toda a galáxia leva 226 milhões de anos. Um giro completo. Então, nós estamos num disco e estamos girando esse disco, né? Para voltarmos no mesmo ponto que estamos hoje, levará 226 milhões de anos. Certo? Certo. Então, aonde tem a mutação aqui, ó, aqui está preto, aqui está branco. Na linha aqui é onde nós estamos na linha da galáxia. E esse trecho aqui nós somos banhados pela luz. Era de luz, luz fotônica diretamente no nosso DNA, ativando os cristais sanguíneos, são cristais dentro da geometria sagrada, onde tudo é sagrado. Tudo é construção sagrada. Porque tudo é geométrico e tudo reflete o que Hermes Trismegisto nos falou, né? Então, aí saímos depois de 2 mil anos, saímos desse trecho aqui e vamos passar aqui, esses períodos aqui, sem a luz direta. Entramos novamente no nível da galáxia, recebemos a luz direta. Então, esse ciclo completo aqui, ó, aqui e aqui, dura 26 mil anos. Então, a metade disso é 13.200 anos, mais ou menos, certo? Então, esse período aqui, de 2 mil anos, então, a gente fica uns 11 mil anos fora da luz galáctica, 2 mil anos na luz galáctica, mais 11 fora e mais 2 aqui. Que os números não são precisos, são quebrados, é 2 mil anos, 2.300 anos. Então, a gente está fazendo só uma média, né? Então, isto é a era de luz. Não tem nada a ver com Alcione atualmente por causa disso. Então, nós tudo podemos e tudo faremos porque nós estamos em conexão direta com esta luz fotônica, que a partícula que atinge aqui, ela não viaja, ela está aqui. Ela é presencial. E ela é presencial aqui e presencial no oposto. Isso é muito bacana. Isso é muito elucidativo.
Então, nós estamos falando de dimensões além da terceira dimensão, quinta, sexta, sétima, oitava dimensão, para compreender esse funcionamento quântico. Então, esses raios gamas, também chamado, atravessam o nosso corpo, ativando os cristais e pegando todos os registros que estão em oposição a ele, que são os acásticos. Então, nós temos conexão direta com os registros. E essa luz, ela transpassa e não produz sombra. É aquilo que eu já falei, né? Então, assim, o nosso corpo humano, isso aqui, ó, é helicoidal. Perfeito? Kundalini, perfeito. Exato. Então, esse movimento aqui, se nós imaginarmos o movimento helicoidal, nós vamos ter sucesso no processo de iluminação. Entendi. Mas, aí, na prática, como é que isso, uma pessoa que é leiga, não tem muita espiritualidade, na prática, o que, que a pessoa pode fazer? Ah, desculpa, meus cachorros estão aqui. O que, que a pessoa pode fazer para ativar a Kundalini, os cristais do sangue, para que as pessoas possam? Bom, eu vivo de uma especialidade que eu trabalho, certo, Karen? Uhum. Que é música, na área da música, sou maestro e sou técnico vocal. Uhum. Especialidade em percepções dos sentidos, respiração e projeção do som, que é o canto coral, que eu sou maestro de corais. Tá. O que acontece? Esse trabalho me levou a um conteúdo que eu posso resumir esse acesso ao conhecimento através de um botão chamado respiração. Perfeito. Agora, a respiração que as pessoas fazem está errada. Sim. Porque elas fazem uma... Elas foram ensinadas erradamente, propositalmente, porque fazem uma respiração mental. Então, mais importante de conhecer é sentir. Por isso que vocês estão nesse processo, porque vocês não foram mentalmente nele e foram sentindo as coisas. Entendem? Entendi. Então, assim, esse processo é bem interessante, porque quando a gente... um dos alicerces desse processo do meu trabalho, que se transformou em um método. É como um trabalho de mestrado, doutorado, mas eu não tenho mais paciência de encarar a universidade, né? Mas é um processo que eu desenvolvi, um método, e aí, junto com o conhecimento dos antigos taoístas, eu consegui entender uma chave do processo. E esse processo é não mentalizar a respiração, mas sentir o planeta respirando com o corpo. Aí é o processo que eu ensino, né? Tudo bem. Então, para as pessoas que são leigas, eu diria resumidamente assim: você já é, não precisa procurar nada. É só sentir. E para acelerar o sentir, a chave principal para isso é a respiração. Perfeito. Então a pessoa começa a procurar a respiração. Até se quiserem uma oportunidade, eu posso fazer uma aula aqui da maneira vamos dizer assim, de respirar junto com o planeta. Nossa! Isso. Queremos! Coloquem aí quem quer, sim, queremos. Coloquem. A gente vai, se ele topar, gente, a gente vai estar várias quinta-feiras aqui nesse horário maravilhoso das 16 horas. Meu maestro, meu amigo, nós temos 5 minutinhos. Então vamos lá. Aqui, ó, para reforçar aquilo que eu falei. Então aqui é o mapa dos zodíacos. Tudo bem? Tá. Aí, tá bom. Deu? Legal. Deu. É o mapa dos zodíacos. O que nós temos aqui? Janelas. Ó, lembra que eu falei das janelas, né? Certo. Essas janelas aqui é que num período de 2.000 anos,
a gente fica vendo essa janela. Passou para cá, 2000 anos, começamos a ver essa janela. 2000 anos, essa janela. 2000 anos, essa. 2000 anos, essa. 2000 anos, essa. 2000 anos dentro dessa. 2000 anos dentro dessa. E aqui o Sol, o sistema solar vai fazendo esse giro aqui, de hélice, né, indo para frente, que é a precessão, é o movimento de ir para frente. Então, eu estou girando, fazendo uma roda, mas indo para frente, como mostramos aqui, ó. Estou fazendo um giro, né? Mas eu não estou no mesmo lugar, estou indo para frente, certo? Esse movimento é precessão. Se fosse o movimento oposto, só para o pessoal entender a linguagem, o movimento oposto seria recessão. Entenderam? Alô? Estamos aqui. Eu estava aqui discutindo com o Dorim. Deixa eu te falar. Saindo um pouco do assunto, que a gente quer fazer alguma coisa com você antes de quinta que vem, para você ensinar a galera a respirar. Aí eu estava vendo um dia em um horário, aí o Dorim falou, a gente tem muito compromisso profissional. Exato. Pela, na pandemia, mas nós temos, né, Dorim? Nossa, não para. Eu estava querendo antes de quinta, porque quinta você vai falar outro assunto, mas de você ensinar a galera. Mas okay. A gente fala isso depois, fora do ar. Tudo bem. Então, assim, esse giro aqui, que é para frente, mas forma um círculo. Esse círculo aqui está mostrando as janelas. Imagine vocês num ônibus descendo uma serra, indo para o vale, subindo a serra. Olhando pela janela, cada momento você vê uma topografia diferente. Então, essa topografia seria isso. E aí, o que acontecia aqui na Terra, as pessoas associavam as estrelas e aí imaginavam um desenho na estrela segundo o que acontecia na Terra. Como eu falei, né? Ah, morreu muitos bois. Ah, e depois de 2000 anos aconteceu uma coisa, uma tragédia lá, o pessoal deu um nome, aconteceu uma coisa bonita, deram um nome para aquelas estrelas. E por isso que deram um nome para esses zodíacos aqui, segundo fatos que aconteciam na Terra. Certo? Pois bem. Quem mapeou isso, gente? É uma pergunta que me levou a desenvolver esse estudo. É lógico, se isso aqui leva 26 mil anos para acontecer, gente, essa informação não é nossa. Essa informação é uma informação de centenas de milhares de anos. Entenderam? Os maias já falavam e tinha também a... o pessoal de Dandera, lá no Egito, também falava sobre isso. Exatamente. Né? Dandera é ligado a Órion, que é ligado a todo esse mecanismo aqui. Dandera, o Egito como um todo, é um software megalíctico. Ele tem todas as informações lá. Ô querido, nós temos 2 minutinhos. Inclusive, olha só que interessante. Eu vou estar entrevistando uma pessoa agora que ela estuda há 21 anos sobre os raios. Aquele raio que incomoda o humano e incomoda o animal. Ela vai estar no Pet Zen agora, falando para as pessoas como cuidar dos seus animais. Naqueles raios. Olha que legal. Perfeito. Então, eu só vou concluir aqui essa parte. Tá, coloca então, aí. Então, aqui, ó. O Sol está aqui, né? Girando. Aqui, ele está fazendo esse giro aqui, ó, grandão. A Terra está girando. Perfeito? O Sol está girando naquele movimento heliocoidal e de minhoca. Para cima e para baixo. Que nem aqui nós estamos vendo aqui, ó. Opa. Aqui. Ele está fazendo isso, ó. Uhum. Certo? Certo. E nesse movimento, ele está vendo isso aqui. A cada 2000 anos, ele vê isso da Terra, que nós estamos aqui juntos, a gente vai vendo o mapa que foi mapeado. Ponto. Então, a grande questão, volto a dizer, quem fez isso? Então, ficam dizendo que a história da humanidade tem 5 mil anos, 10 mil anos. Mentira. Por isso que a escola bitola as pessoas. A escola foi feita para formatar, criar uma forma na mente, e as pessoas não enxergam mais nada. Então, o nosso sistema solar aqui, ele está nessa posição. Né? Ó, nessa posição, indo para cá, para frente, né? E nós estamos, os planetas aqui, estão indo atrás, correndo atrás do Sol. Ele é um cometa. Certo. Certo? E aqui, mais um pouco desse movimento.
Então, deste ponto aqui a este ponto aqui é a precessão. Daqui, em movimento heliocoidal, ele fez um giro completo. Certo. Isso aqui leva 26 mil anos para acontecer. E em cada período de 2 mil anos, o mapa das estrelas muda. Porque você começa a ver um aglomerado diferente. E deram nome a esses aglomerados. Então, eu acho que paramos por aí, né? Isso. O pessoal já está me chamando, que eles já estão no outro, na outra sala já esperando, nos bastidores já. Perfeito, então. Bem interessante. Eu vou pedir para o pessoal, coloca o site, o e-mail. Eu vou pedir para o pessoal que está aqui participando, para quem tem dúvida, na próxima quinta-feira, façam perguntas aqui no e-mail tvgalactica@gmail.com. Não mandem pelo WhatsApp, porque é congestionado o nosso WhatsApp, tá? Somente aqui no e-mail, as dúvidas que vocês têm com o Rudinei, para vocês tirarem todas as Rudimar. Dúvidas dentro da espiritualidade, da astronomia. Karen. Rudimar. Rudimar, Karen. Desculpa. Rudimar. Rudimar. Então, vocês falam, olha, eu assisti o programa do Rudimar, eu tenho uma pergunta para ele, para quinta-feira. Aí vocês coloquem a pergunta que quinta que vem a gente traz as perguntas. Perfeito. E aí, então, enquanto isso, a gente combina nos bastidores um dia que ele possa ensinar todo mundo a respirar. Gente, o e-mail dele, o YouTube dele, tudo vai estar no descritivo, como sempre. E Perfeito. Fica assim, Rudimar, o convite aqui da TV Galáctica, a gente está muito feliz de estar com você aqui. A Karen agora, ela entusiasmou, agora toda quinta-feira está junto com a gente aí, ó. Tá vendo? Você... Eu entro de penetra no teu programa e no do Luciano, que eu adoro vocês. Legal, obrigado. Assim, a gente tem programações, né? Dentro disso a gente vai se planejando, ah, sem ótimo, problema. Ótimo. Com certeza. Né? Ótimo, então. Tá bom. Pessoal, um abraço para vocês, até quinta que vem. E quem quiser continuar no TV Galáctica, agora a gente vai só mudar de assunto, vai ser os Pets Zen. Para vocês que têm pets, para vocês que têm animais, para a gente conhecer mais esse universo dessa galerinha aí de quatro patas, tá bom? Um beijo de luz para todos vocês e gratidão pela companhia. Obrigado, Rudimar. E pra... Obrigado e até a próxima. Obrigado, você, pessoal. Obrigado. Opa, pode falar. Pode falar. Obrigado pelo apoio de vocês e pelo incentivo. Parabéns pela divulgação e pelo trabalho que as pessoas estão tendo acesso. Obrigado pela atenção das pessoas, né? Que é importante elas apoiarem e divulgarem. Quanto mais informação e conhecimento, mais luz. É isso aí. Muito obrigado. E a gente tem que aproveitar, porque não é sempre que um astrônomo de verdade, filósofo, cai aqui na TV Galáctica. Então a gente tem que, ó, aproveitar esse conhecimento, tá bom? Gente, beijo de luz para vocês. Obrigado, pessoal. Até daqui a pouco. Valeu. Tchau, tchau.